Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB. Olá, amados queridos ouvintes, graça e paz. Hoje é mais um dia de festa aqui na Rádio JB. É como diz essa canção aí: quero cantar milhões e milhões de vezes. E eu faço dessa canção outras palavras bonitas. Quero parabenizar milhões e milhões de vezes. Enquanto vida eu tiver, eu quero aqui estar dando os parabéns, me alegrando com os nossos aniversariantes. Hoje os nossos parabéns vai para alguém da família Boaventura, né? Da família Rádio JB, e que também é uma pessoa especial para todos nós. A nossa alegria está parabenizando o meu primo Jarbas de Teófilo Otoni. No início desse mês comemoramos o aniversário da sua mãe, no dia 10, acho que foi dia 10 de agosto, e agora no dia 18 é o aniversário dele, nessa data especial. Meu amigo Jonas Jarbas, Deus abençoe sua vida, que ele possa sempre te fortalecer, te ajudar, te dar muita paz, muita alegria e muita sabedoria. Que Deus te encha de muita vida, que seus sonhos, você venha sonhar os sonhos de Deus, porque Ele tem o melhor para você a cada dia. Meus parabéns, meu amigo, felicidades. Quero agradecer a Deus por essa data maravilhosa. Deus, obrigado por mais essa data festiva aqui na Rádio JB. Eu sempre digo, meu Pai, que estamos aqui é porque o Senhor nos sustentou, nos deu vida, nos deu paz e nos deu essa oportunidade de estar aqui sempre comemorando aniversários. Abençoe a vida do Jarbas, que ele tenha muita saúde, muita alegria. Que nada possa, meu Deus, parar. Que ele venha sempre continuar lutando e guerreando para a glória do Senhor. Guerreando no sentido, meu Deus, de estar lutando contra o mal, lutando contra aquilo que vem contra nós para nos impedir de te servir. Abençoe ele poderosamente cada dia, em nome de Jesus. Bem, meu amigo, meu primo Jarbas, aqui tem mensagens para você nessa data especial. Nós não esquecemos de você. Seu aniversário é importante como todos os outros aqui na Rádio da Alegria. Não quero que ninguém passe desapercebido aqui na Rádio JB. Todos têm que ser felicitados, têm que receber os parabéns e ser abençoados também na Rádio da Alegria. Parabenizando você aqui, nossa amiga Eleni Nunes da Bahia. Parabéns, muitas felicidades, que Deus abençoe grandemente sua vida, Jarbas. Parabenizando você também aqui, a nossa prima Núbia do Pará. Parabéns, Jarbas, que Deus continue te abençoando grandemente. Feliz aniversário. Também do Pará, nossa amiga Rita Bispo. Parabéns, Jarbas, feliz aniversário. De São Paulo, a Neuza, que é a esposa do Israel, nosso primo. Parabéns, muitas felicidades, saúde, paz e tudo de bom na sua vida. Que Deus abençoe. Nossa amiga, nossa prima Solange de Taubim. Parabéns, primo. Muitos anos de vida e felicidades. Deus abençoe você grandemente. Feliz aniversário da sua prima Solange. Nossa prima Cleusa de São Paulo. Parabéns, Jarbas, pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe e te dê muitos anos de vida e saúde. Abraço da sua prima Cleusa, que mora em São Paulo. A Valéria, nossa prima também de Belo Horizonte. Parabéns, Jarbas. Desejo que você celebre essa data por muitos anos e que nunca lhe falte paz no coração, amor na vida, sorrisos no rosto e companhias maravilhosas
Que o Senhor te abençoe sempre. Felicidades. Nosso primo Adenilson de Nanuque. Quero desejar um feliz aniversário para Jarbas, que o Senhor abençoe com todas as sortes de bênçãos. A Maria Antônia de Aracruz, Espírito Santo, parabéns, muitas felicidades para você. Deus continue te abençoando tudo de bom hoje e sempre. Nossa prima Patrícia de Nanuque, parabéns, Jarbas, que Deus possa continuar te iluminando sempre. Muita paz e saúde e felicidade sempre. Beijos da sua prima Pati. Aqui parabenizando você, tem mais aqui nossas amigas. Sempre parabenizo os nossos amigos. Estão aqui na Rádio JB, a Rádio da Alegria. É a rádio que pensa sempre em você. Sempre ligados. Aqui a gente quer ficar. Eita glória, que alegria. Diretamente de Betim, Minas Gerais, minha mana querida, sua prima Maria Modesta. Olá, Rádio JB, passando aqui para desejar um feliz aniversário para o nosso primo Jarbas. Parabéns, Jarbas. Feliz aniversário, que o Senhor continue te abençoando, te dando muitos anos de vida e saúde. Um abraço da sua prima Maria Modesta. Chegando aqui diretamente de Aracruz, Espírito Santo, minha mana querida Gildete, parabenizando o nosso primo Jarbas. Olá, Rádio JB, passando aqui para deixar os parabéns hoje para o nosso primo Jarbas. Oi, primo, tá ficando mais experiente hoje, né? Pois é, menina, passando aqui para te desejar muitos e muitos anos de vida e saúde, muitas felicidades, que você continue sendo essa pessoa aí, pessoa legal, né, pessoa tá sempre aí, né, lembrando a gente, que você continue sendo essa pessoa humilde que você é, tá bom? Deus te abençoe, tenha um feliz aniversário, cheio de só coisas boas na sua vida. Um abraço meu e de toda a minha família para você. Feliz aniversário, primo! E eu estou passando por aqui para poder desejar a Jarbas um feliz aniversário e muitos anos de vida e saúde para ele. Que hoje ele está ficando mais experiente, né? E que Deus abençoe ele e os anjos do céu também, que derrama toda a bênção para ele. E também eu quero aproveitar também e mandar uma benção para minha tia, tia Santa. Um abração, tia, para a senhora. Falou, tchau, um bom final de semana para vocês aí. Aqui é Tereza de Teixeira de Freitas, amiga de Gildete. Meu amigo, hoje os meus parabéns vai ao que eu desejo nessa hora maravilhosa. É o que eu desejo para você, meu amigo, um feliz aniversário, que eu desejo muitos anos de vida e saúde, que Deus possa realizar o seu sonho. Por onde você for, Deus vai dar o livramento, guardar debaixo do sangue dele, o sangue dele tem poder, e realizar muitos sonhos seus, meu filho, meu irmão. E Deus é de proteger você, em nome de Jesus. Maravilha! As nossas participações é uma bênção maravilhosa. Todo dia temos parabéns por os nossos aniversariantes aqui na Rádio JB, a Rádio Sucesso. É isso aí, você curtiu, você gostou, então inscreva na Rádio JB e seja grandemente abençoado. Deixa seu like e participe. Um grande abraço para vocês, sucesso aqui, bonito pro Jarbas nesse dia especial. Muito obrigado a todos pela participação. Rádio JB, trazendo alegria
alegria pra você. Rádio JB. Quantas vezes tens chorado aos pés do Senhor, e agora prontamente Deus atende o teu clamor. Eis que agora o anjo traz a bênção pra você, e a vitória você vai receber. Pelo sangue de Jesus tu vais vencer. No sangue de Jesus tem poder. Pelo sangue de Jesus comece a cantar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Deus conhece o teu ser e jamais te esqueceu. Lembras quando aflito estavas e Ele te socorreu. Agora uma vez mais tu sentirás o seu poder, pois lá do céu sobre ti Ele vai descer. Pelo sangue de Jesus tu vais vencer. No sangue de Jesus tem poder. Pelo sangue de Jesus comece a cantar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Pelo sangue de Jesus tu vais vencer. No sangue de Jesus tem poder. Pelo sangue de Jesus comece a cantar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Deus está olhando agora o teu coração. Quer encher tua vida, o teu ser de plena unção. Agora todo mal que te aflige vai sair, pois o poder de Deus está sobre ti. Pelo sangue de Jesus, Jesus se vai vencer. Tem poder, tem poder. Comece a cantar, cantar. Deus vai operar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Pelo sangue de Jesus Deus vai operar. Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB.